Frasqueta. Cheguei para tornar a tarde de vocês mais feliz. Estou aqui com uma questão da OBMEP, Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. Eu acabei de tomar conta dessa prova na escola e trouxe essa questão aqui comigo que eu achei muito interessante, muito legal. Só que antes de começar o vídeo, eu vou pedir a vocês que, se gostarem do vídeo, para darem uma curtida lá e escrever lá embaixo no comentário, tudo bem? Eu fico muito agradecido por isso, tá? Vamos lá para o vídeo. Então aqui, olha só que barato. Ele quer que a gente calcule a soma dos algarismos desse número todo aqui, ó. 1, 1, 1, menos 2, 2, 2, 2. Se a gente for fazer essa conta da maneira clássica, normal, vai ficar muito difícil. Mas, como para tudo na matemática, sempre tem um jeito mais fácil, tem um macetezinho aqui. O que que a gente vai precisar relembrar primeiramente? Vamos ver o seguinte, ó. 10 ao quadrado menos 1 é igual a 99. 10 ao quadrado 100 menos 1, 99. 10 ao cubo menos 1 é igual a 999. Por quê? 10 ao cubo 1000 menos 1, 99. Se eu quiser 10 elevado a n menos 1, vai dar 999 n vezes. Tá certo? A quantidade de vezes que o 9 vai aparecer é igual à quantidade que está aqui no expoente. 2, 3 e n. Então, usando este fato, agora vai ficar simples de matar essa questão. Vamos ver o que vai dar aqui. Eu vou fazer as contas sem colocar a raiz. No final, vou calcular aquele que é a raiz do número. Então, vamos lá. Aqui eu tenho 10 algarismos 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, pelo que eu acabei de explicar agora, isso aqui é igual a 10 elevado a 10. 10 elevado a 10. Menos 1. Tá certo? Sobre 9. Por quê? 10 elevado a 10 menos 1 é aquilo que eu falei. Vai aparecer o 9 10 vezes. Agora, só que aqui é 1, 1, 1. Então, tem que dividir por 9 para aparecer 1, 1, 1. Aqui, 2, 2, 2, 2. Eu vou fazer 10 elevado a 5, porque aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. 10 elevado a 5. Quando eu diminuo 1, eu vou ficar com 9, 9, 9, 9, 9. Aí, quando eu divido por 9, eu vou ficar com 1, 1, 1, 1, 5 vezes. Aí, eu resolvo esse problema multiplicando por 2. Aí, vai ser exatamente esse número aqui. Menos 2 vezes esse número aqui. Olha lá. Já tem uma coisa que é a nosso favor. Os denominadores são iguais. Então, a gente repete os denominadores e soma os numeradores. Aqui eu tenho 9. Vamos repetir aqui, pela ordem de expoentes. 10 elevado a 10. Aqui eu já vou agrupar esse com esse. Ó. Menos 2 vezes 10 elevado a 5. Vou botar aqui. Menos 2 vezes 10 elevado a 5. Aqui eu tenho menos 1. Vamos juntar com esse menos 2 que eu vou multiplicar aqui. Ó. Quando eu multiplicar o menos 2 com menos 1, vai dar mais 2. Menos 1 vai dar mais 1. Agora, a parte linda dessa questão é nesse momento aqui. Por quê? Isso daqui nada mais é do que o quadrado de uma soma. Olha. Isso daqui é igual a 10 elevado a 5 menos 1 ao quadrado sobre 3. Olha lá. Quando a gente fizer o produto notável, o quadrado do primeiro é 10 elevado a 5 elevado a 2. O que a gente faz? A gente multiplica o 5 com 2. Ou seja, vai ficar 10 elevado a 10. Menos 2 vezes o primeiro vezes o segundo. Menos 2 vezes 1 dá menos 2. Vezes 10 elevado a 5 está aqui. E mais 1 ao quadrado está aqui. Perfeito! Isto aqui é igual a exatamente isto. E o 9 é igual a 3 ao quadrado também lá. Ele não quer a raiz disso aqui tudo? Então vamos lá. Raiz, raiz e raiz. Como é que a gente faz para calcular a raiz quadrada de um número ao quadrado, né?
Raiz quadrada de x ao quadrado é o próprio x. Na verdade, é o módulo de x, né? Então, aqui vai ficar 10 elevado a 5 menos 1 sobre 3, olha. Então, a gente vai cancelar esse 2 com esse 2. Então, ficamos com 10 elevado a 5 menos 1 sobre 3. Ah, só que o 10 elevado a 5 menos 1 é 9999. Dividido por 3, olha lá. O que eu expliquei no início. 10 elevado a 5 é 10.000. Aí quando a gente... Não, é 100 mil, desculpa. Aí quando a gente diminui 1, vai ficar 99.999. Quando eu dividir por 3, vai dar 3333. Olha lá que barato. 3333. Que o 9 aparece 5 vezes. Dividindo por 3, o 3 vai aparecer 5 vezes. O que que ele quer? A soma dos algarismos do número. Então a gente já calculou o número. Ele é formado por 5 algarismos iguais a 3. Ou seja, para fazer a soma dos algarismos, basta fazer 3 vezes 5, 15. Olha lá que questão linda, né, gente? Olha, eu vibro com essas questões até hoje. Eu não entendo como é que pode uma pessoa não gostar de matemática. Sabe por que a pessoa não gosta de matemática? Porque ela acha chato e foge. O dia que ela resolver encarar e ter o prazer de tirar uma nota boa, acertar os exercícios, sentir aquela coisa que vem de dentro, a pessoa passa a gostar. Mas eu vou gravar um vídeo outro dia falando a respeito disso, vou contar a minha história para vocês. Então agora peço que quem gostou do vídeo, que deixe seu like para dar aquela força pro canal, se inscrever quem não se inscreveu ainda, chamar os amigos, ativar o sininho, tá certo? E escrever lá nos comentários se gostou do vídeo. E também aceito sugestão se quiser me pedir algum outro assunto que eu aborde no canal, tá? Estou aberto a sugestões, pode escrever lá que eu respondo. Então é isso, gente. Fique com Deus, uma boa noite e até o próximo vídeo.